Juro da Princesa. E além dele, o Guarani também, agora há pouco, né, o Luiz Simplício, em entrevista concedida à Rádio Bandeirantes, falou que ainda dois jogadores vão chegar, um zagueiro e um atacante de área. É isso, Marquinhos? É verdade, Batista. A gente teve a oportunidade de conversar com o Simplício agora há pouco na Rádio Bandeirantes, coordenador de futebol, e ele até descartou a possibilidade do Guarani contratar ou trazer também para o estádio Brinco de Ouro o Ricardo Xavier. Agora, a diretoria, ela acertou, né, Batista? Pelo menos em relação aos ídolos. Tem um ídolo no gol, que é o goleiro Douglas. Inclusive, participou do acesso em 2009. Fumagalli, jogador querido pela torcida. E Fabinho, que também naquele time comandado pelo Vadão, teve bastante sucesso. Então, parabéns pela torcida do Guarani, pelas contratações. E como disse o Luiz Simplício, um zagueiro e também um atacante. Esses dois jogadores chegarão aí nos próximos dias. E a pré-temporada já marcada para o dia 12 em Eloy Mendes, Batista. Eloy Mendes vai ser lá no Urubu Bola, é um centro de treinamento, aliás, muito bom o centro de treinamento do Ricardo Xavier, que trabalha na Asa Alumínio, que é uma empresa que também poderá patrocinar o time do Guarani em 2014. Sobre essa questão do ídolo, né, de ter o ídolo no elenco, o Edmilson Almeida fez um comentário muito importante, interessante, agora há pouco, falando da importância de se ter no grupo um ídolo da torcida. Nos momentos mais difíceis, quando a coisa complica, é o ídolo que chama a responsabilidade e faz com que a situação seja amenizada, né, Edmilson? Grande abraço para você, feliz 2014 para todos os ouvintes, os telespectadores aqui do Jogo Aberto da Bandeirantes. Olha, Batista, não há dúvida com relação a isso, o ídolo ele é muito importante, na hora decisivo, na hora que você precisa do apoio do torcedor, o ídolo, o cara identificado, o cara que o torcedor respeita, é que tem a responsabilidade de conduzir as coisas para o lado positivo. Você falou aí do Fernando, aliás, o Marquinhos falou do Douglas, do Fernando Fumagalli, falamos do Fabinho, parabéns à diretoria do Guarani por essa aquisição, mas não podemos nos esquecer também de Medina. Não tem, evidentemente, a identificação que tem os outros aí, mas é um jogador identificado, principalmente marcado por aquele derby histórico. Medina foi decisivo naquela oportunidade e a partir daquele momento ele caiu nas graças do torcedor do Guarani. É um jogador que eu acredito que poderá ajudar muito o Bugre nessa caminhada rumo à Série 1 do Campeonato Paulista. Então o Guarani está de parabéns por trazer, por dar ao torcedor a possibilidade de venerar os seus ídolos nesta Série 2 do Campeonato Paulista. E olha, a pergunta é a seguinte, como é que o Guarani vai pagar o Fabinho? O Fabinho pertencia ao Cruzeiro, jogou o Campeonato Brasileiro emprestado pelo Criciúma, ajudou o Criciúma a permanecer na Série A do Brasileirão e ganhava R$ 90 mil. Só que o Cruzeiro rescindiu o contrato terminou e o Fabinho não é mais jogador do Cruzeiro. Especula-se, né, Marquinhos, que o Fabinho vai ganhar aí um terço daquilo que ele recebia e que já será o maior salário do Guarani, né? É verdade, Batista. Por exemplo, o Fabinho, em relação à equipe do Cruzeiro, R$ 90 mil. Um terço, R$ 30 mil. O acordo da diretoria do Guarani, ela tem a ver exatamente em relação ao carinho do Fabinho para com o próprio Guarani e o empenho também do Luiz Simplício. Eu me lembro, Batista, se você estava no ar com a gente na Rádio Bandeirantes, quando eu perguntei para o Simplício, há mais ou menos 30 dias, nós recebemos a informação que o Fabinho vestiria a camisa do Guarani. E ele disse naquela época que a situação estava ficando complicada porque o Fabinho não seria mais jogador do Cruzeiro. Mas o detalhe é que o Fabinho tem um carinho com o Guarani e ele facilitou a negociação. Por isso vai ganhar cerca de 30, 35 mil, um pouco mais do teto, né? Que o Guarani, aliás, bastante em relação ao teto do Guarani, quase que o dobro, mas é um jogador importante para 2014. Triplo, né? E que seja novamente bem-vindo o Fabinho, que além de um ótimo jogador, é uma pessoa de um caráter sensacional. É, segundo o Simplício, que disse para a gente sentado aqui nessa bancada, que o teto salarial do Guarani gira em torno de 10, 12 mil reais. Que assim, no mundo do futebol, porque o mundo do futebol é um mundo à parte, não é verdade? Um mundo astronômico, né, Batista? Algo, nada a ver com o corporativo. É algo assim, né? Às vezes inimaginável. No mundo corporativo, né? O cara tem 4 faculdades, não ganha 10 mil reais. Imagina, por mês, que né, é isso. Agora, no mundo do futebol, é considerado um salário baixo, 10, 12 mil reais. E aí, no caso, o Fabinho estaria ganhando 3 vezes mais do que ganha, no caso, aí a média salarial do Guarani. Isso aí não pode provocar um problema na hora de resolver o cara que ganha menos, fala, toca nele lá que ele vai resolver, não é isso?
Olha, Batista, no caso do Fabinho, eu acho que não, por ser um grande ídolo do Guarani, que tem identificação. Impressionante a vontade que demonstrou o Fabinho de voltar a vestir a camisa do Guarani. Acaba sendo um jogador de Série A, reforçando o Bugre nesse início de temporada. Eu acho que, independente do valor salarial do Fabinho, acaba sendo um excelente reforço, muito querido pelo grupo bugrino. Eu acho que isso, Batista, tem muito a ver com a característica do grupo. Se você tem um grupo comprometido, um grupo que vai deixar suas vaidades de lado em prol do objetivo comum, que é carregar o Guarani para a Série 1 do Campeonato Paulista, não vejo problema nenhum nisso. Mas o Márcio Fernandes sabe muito bem fazer então, isso. Mas é isso que eu estou dizendo. Depende do grupo. Se você traz um grupo cheio, se você tem um grupo cheio de vaidades, de questões pessoais, e aí você traz um jogador ganhando a mais, você vai ter problema sério. Agora, quando você tem um grupo que está imbuído do objetivo, um grupo que está focado, fechado, em busca do objetivo comum, que é o objetivo de levar o Guarani para a Série A2 do Paulista, eu não vejo problema nenhum em o Fabinho ganhar um pouco a mais, é de acordo com a história dele, o momento que ele vive, que é o momento superior aos demais. E olha, Adriano Almeida acompanhou os treinamentos do Guarani, né, durante esse período que o Marcos Luiz estava de férias, e falou sobre o esquema tático a ser utilizado. O Márcio Fernandes vem treinando dois times, um com o Fernando Fumagalli como titular do time dele, um técnico que realmente sabe trabalhar com o jogador com a qualidade do Fernando Fumagalli, mas ao mesmo tempo está trabalhando com uma outra equipe sem o Fernando Fumagalli. Quando não tiver o Fumagalli, ele já terá uma outra opção para substituir. Me parece um negócio muito interessante, porque eu me lembro na Série B do Campeonato Brasileiro, Fumagalli comandava o time do Guarani, só que teve um problema seríssimo de contusão, Vadão era o treinador, e não tinha um outro jogador com a mesma característica, e também não tinha um outro esquema tático para poder colocar em prática quando o Fumagalli se ausentou. Então me parece que esse é um negócio que o Márcio Fernandes já está corrigindo, né? Um erro que aconteceu lá atrás. Né? Mas se ele, por exemplo, Batista, não quiser alterar o esquema, né? Mesmo sem a presença do Fernando Fumagalli, o que ele pode fazer? Recua um pouquinho o Thiago Marim, jogador que é importante nesse novo time do Guarani para 2014, e dá oportunidade a quem? Ao jogador falado pelo Edmilson aqui, que é o Medina. Medina. Que sabe fazer essa função também. Verdade, né? E existe uma outra alternativa, ele pode trazer o Fabinho um pouco mais para trás ali, para compor o meio de campo ao lado do Thiago Marim, e colocar um outro atacante. São várias alternativas que ele tem no time, diferente do que acontecia anteriormente. O treinador não tinha essas possibilidades no banco de reservas. E aí ele tem, ele pode jogar com o Fernando e com o Thiago Marim, ele pode fazer isso, colocar o Medina na ausência de um dos dois, ou mesmo trazer o Fabinho, que o Fabinho já fez essa função várias vezes, e colocar um outro atacante, um segundo atacante nos lados. Tem várias alternativas o técnico Márcio Fernandes. E a questão do 4-4-2, 3-5-1, 3-5-2, olha, o que vale é a armação do time. O time está arranjado em campo, está organizadinho. É isso que vale no sistema de jogo, viu? E parabéns ao Marcos Luiz, hoje completando 10 anos de Rádio Bandeirantes. É uma data importante, hein, Marquinhos? 10 anos não são 10 dias e nem 10 meses, não é verdade? É verdade, Batista. Né? Agradecendo você. Né? A gente tem uma amizade fora da Rádio Bandeirantes, é uma amizade familiar. Então me lembro daquele convite que aconteceu no finalzinho de 2003, quando por telefone a gente acertou, né? E para mim era um desafio muito grande, que tinha que mudar toda uma filosofia de vida, logística, aquela coisa toda. Mas graças a Deus deu certo e hoje completando 10 anos de Rádio e TV Bandeirantes. Muito obrigado você que está aqui, o Zé Arnaldo que também me deu a oportunidade, ao Rodrigo Neves e toda essa rapaziada que está aqui por trás das câmeras que o telespectador não tem a oportunidade de ver. Muito obrigado, Batista. É isso aí, precisamos comemorar, hein? Parabéns, o Marcos Saluiz, né? Um grande profissional. Inclusive deu aula lá no curso de jornalismo esportivo do ICCF, serve de modelo. 10 anos, determinados momentos com extrema dificuldade, mas conseguiu superar com imenso profissionalismo e também momentos com intensa alegria. Pois não, do Vale? Hoje eu completo um mês. Um mês? Você completa 10 anos, acabei de me dar conta que eu completo um mês. Então, um parabéns para você, do Vale. Um mês. É isso aí. Isso aí. Já recebeu o primeiro salário, dá pra pagar alguma coisa, né? Dá pra pagar a festa. Parece namoro, né? Casamento e tal. Mulher que gosta de marcar até os dias. É verdade. Nossa, as horas. E se você chegar em casa e não tiver nenhuma lembrancinha, você não passa do portão. Ah, você tá liquidado. Olha, duas coisas me preocupam
terrivelmente. É lembrar a data do dia do casamento. E a outra é, quando eu chego em casa, a mulher fala assim, você não notou nada? Não. Meu Deus do céu. É o cabelo, é o brinco, é o vestido, né? Entendeu? Aí a catraca fica girando. E elas fazem a mesma pergunta. Rapaz, sempre. É um problema se não perceber, hein? Não é fácil não, Batista. Rápido intervalo, voltamos já.